Jesus, sou eu de novo, o mesmo de sempre, o adorador imperfeito, o pecador reincidente. Eu prometi que seria diferente, e por um tempo até foi, mas depois eu caí de novo. Senhor, por que sempre começa bem e termina assim? Porque eu sempre volto ao mesmo ponto. Eu tento, eu juro, eu choro, e ainda assim, cedo. Às vezes eu me pergunto, de que valem minhas promessas se eu as quebro com tanta facilidade? Eu me sinto pequeno demais para fazer votos, indigno demais para te pedir qualquer coisa. Não depois de desperdiçar tua graça, não depois de pisar nas tuas bênçãos, não depois de ferir o teu amor. E existe algo que eu quase nunca digo em voz alta. Eu sinto vergonha até de olhar para você. Estou preso nessa carne que eu continuo escolhendo, preso numa mente que eu não consigo controlar, guiado por um coração que vive me traindo. Meu próprio eu não é fiel a mim. E se eu pudesse, eu me esconderia de você. A culpa pesa, não como um pensamento, mas como pedras sobre a alma. Ela me puxa para baixo, e às vezes eu sinto que estou ficando sem forças para subir. Não é que eu não creia em você, é que eu já não confio em mim. Cada queda leva um pedaço da pouca fé que eu tinha em mim mesmo. Eu digo que me rendo, mas continuo tentando vencer na minha própria força. Então me diga, Senhor, isso é rendição? Ou só mais uma tentativa orgulhosa de controle? E mesmo assim, você ainda me ama. Isso me assusta e me quebra, porque teu coração é grande demais, misericordioso demais, diferente de tudo que eu já conheci. E às vezes eu tenho medo. Medo de não chegar ao céu. Medo do dia do juízo. Medo de que a graça um dia acabe. Medo de não ser escolhido. Medo de ouvir silêncio, onde eu esperava teu nome. Porque estar sem você, para mim, isso é o inferno. Mas então eu lembro de Paulo, o homem que escreveu grande parte do Novo Testamento. Ele disse: não faço o bem que quero, mas o mal que não quero, esse continuo fazendo. Então talvez isso não seja o fim, talvez seja a guerra. E se eu desistir agora, cansado dos fracassos, eu perco a eternidade contigo. E isso custa caro demais. Custa mais do que a vergonha, mais do que o cansaço, mais do que o orgulho ferido. Uma alma morta não sente nada, mas eu sinto tudo. Mesmo quando meus sentimentos são confusos, mesmo quando minhas emoções são impuras, meu desejo por justiça ainda está aqui. Eu sinto o peso do que você fez por mim. Eu sinto a dívida. Eu sinto o chamado. E quando eu estiver diante de você naquele dia, você verá as marcas, as cicatrizes da guerra, os hematomas da alma, os sinais de alguém que lutou, não para ser perfeito, mas para continuar sendo teu. Você ouviu minhas orações. Você contou minhas lágrimas. Você conhece cada noite em que eu clamei teu nome no escuro. Então, mesmo que eu esteja ali como um pecador, você conhecerá a minha história. Senhor, se desistir significa te perder, então eu prefiro morrer tentando. Porque continuar tentando é parte de quem eu sou em você. Eu quero me render de verdade. Não confiar mais na minha carne, nem na minha vontade falha. E por mais estranho que pareça, eu te agradeço pela luta. Porque enquanto o pecado me incomodar, eu sei que ainda pertenço a você. O inimigo luta por mim todos os dias, porque ele não luta pelo que já possui. E é por isso que eu não posso fazer as pazes com o meu pecado. Porque um homem que ainda luta, ainda é teu. E se nada mais restar, que essa guerra seja a prova do meu amor. Porque não é o homem que nunca cai que demonstra devoção. É aquele que cai, e mesmo assim se recusa a soltar você. Um dia, Senhor, um dia você verá a vitória sobre as mesmas correntes que hoje ainda tentam me prender. Eu te amo, mesmo quando estou esmagado pela vergonha. E eu sei, sempre existe perdão no teu coração para mim. Um dia,
eu vou devolver todo o fruto que você plantou em mim.